O item. O item 27, processos 48.500, 35.72, 2006, 41. 35.69, 2006, 36, 35.71, 2006, 88. Recurso administrativo interposto pela Cotesa, geradora de energia, em face de decisão mediante a qual a Superintendência de Gestão e Estudos Hidroenergéticos homologou os parâmetros para cálculo da garantia física das PCHs Agute, São Valentim e São Sebastião. O diretor relator, Dr. Julião Coelho, informa que há pedido de sustentação oral. Contra os parâmetros para cálculo da garantia física das PCHs Agute, São Valentim e São Sebastião homologados pela SGH, a Cotesa interpôs recurso no qual questionou os valores de engolimento mínimo unitário, série de vazões, perda hidráulica média, TEIF e IP. Em reconsideração, a SGH reviu os valores correspondentes à IP e à série de vazões da PCH Agute e à série de vazões das PCHs São Sebastião e São Valentim. Ao reiterar seu recurso, a Cotesa restringiu seus pedidos à retificação do engolimento mínimo e da série de vazões das PCHs Agute, São Valentim e São Sebastião e de TEIF e IP da PCH Agute, demandada a apurar a TEIF e a IP constantes dos registros da PCH Agute desde sua entrada em operação comercial e, se possível, o engolimento mínimo unitário das PCHs, a SFG corroborou as conclusões alcançadas pela SGH. Como tem pedido sustentação oral, eu já destaco que em relação à questão do engolimento mínimo, eu dou provimento ao recurso, em relação aos demais, eu voto por negar o provimento. É o relatório. A sustentação oral será feita pelo Dr. Rafael Franzoni, representante da Cotesa. Boa tarde, senhores. Primeiro vou dar um breve histórico sobre a empresa e no momento seguinte eu trato dos pontos. Tá, primeiro, deixa claro que a Cotesa Engenharia é uma empresa de pequeno porte e trabalha na atuação de construção, manutenção e operação de sistemas de transição de energia. Os seus sócios, os senhores Gilmar e Gilmar Vec e João Junclaus, adquiriram 3 projetos de PCH, a Agute, a São Sebastião e a São Valentim, com potência total de 10 mega. O investimento para colocar esse empreendimento de pé, ele ficou em torno de 65 milhões. Em junho de 2008, houve a publicação das resoluções autorizativas, contemplando a potência total instalada em 9 mega para as 3 usinas. Em fevereiro de 2009, houve a consolidação do projeto básico, elevando a potência de 9 para 10 mega e com uma energia média em 5,9 mega. Até para colocar o investimento de pé, principalmente no tocante às garantias, a Cotesa negociou energia junto à CEMIG, considerando esses 5,9 mega. Em novembro de 2011, a ANEEL encaminhou ao Ministério os parâmetros para o cálculo da garantia física, com energia assegurada aproximadamente 10% abaixo daquela prevista no projeto base consolidado. Em razão disso, por óbvio, criou-se um déficit em relação à energia vendida para a CEMIG, que os prejuízos já alcançaram até agora 1,8 milhões. A Cotesa pediu reconsideração para os parâmetros, sendo que alguns parâmetros foram acatados, outros a Cotesa abriu mão por entender que não fazia jus, e outros 3 pontos ela pleiteia e é o objeto do presente recurso. Como já colocado pelo relator, o primeiro ponto é a disponibilidade forçada e programada da PCH Agute, o segundo ponto é no tocante ao engolimento mínimo unitário das PCHs e, por último, a série de vazões relacionadas aos dados hidrológicos. Em relação à disponibilidade da PCH Agute, o que veio no projeto básico consolidado dizia que 3% de indisponibilidade para indisponibilidade programada, somado a 3% da indisponibilidade forçada, chegando ao valor de 6%. O que você quer nesse momento é a diminuição da soma para 3%, sendo 2% da indisponibilidade forçada e 1% para programada. As razões para esse pedido por parte da Cotesa, primeiro é que houve uma falha no preenchimento do projeto básico por parte do engenheiro responsável. Nos autos consta já, inclusive, um pedido de retificação por parte desse engenheiro para que se considere os valores aqui pleiteados. Uma outra questão que deve ser considerada é que no Rio, onde ficam as 3 PCHs, considerando que as 3 têm projetos bastante semelhantes e os fornecedores também são os mesmos, já se considera a indisponibilidade forçada e programada nesse percentual de 2 e 1, somando 3. Só nesse caso exclusivo da Agute, que foi erroneamente preenchido em 6%.
A SGH, numa das suas manifestações, ela se manifestou em relação à indisponibilidade programada, que as declarações dos fabricantes de turbinas geradores não seriam suficientes, pois estão inseridos em um conjunto que tratou na sua manifestação como um complexo de geração. Ocorre que quando se realiza um desligamento programado para manutenção, aproveita-se a manutenção para todo o complexo, e nesse caso, como turbinas geradores é o tempo maior, se considera aqui, considerou a COTESA, tempo hábil necessário para que seja feita a indisponibilidade programada e a manutenção. A SFG também afirmou que esses dados apenas podem ser declarados, podem ser baseados em dados declarados. Aqui eu afirmo e reitero que essas informações oriundas do fabricante estão contidas nos autos. No tocante ao engolimento mínimo, o valor que se considera seria considerado até o presente momento seria de 50%, e se requer uma diminuição da GUT para 25%, São Sebastião 19% e São Valentim para 17%. As razões são de que existe declaração formal dos fabricantes afirmando esses números. As PCHs, a GUT e São Sebastião, que já estão rodando, estão operando em acordo com esses números, e isso se comprova através do relatório da Câmara. E, por fim, a SFG afirmou que é um parâmetro, na sua fiscalização, afirmou que esse é um parâmetro determinado pelo fabricante, e também confirma que as duas PCHs estão operando de acordo com esse pleito. Ela afirmou ainda que somente o histórico não seria o suficiente para concluir que o valor do engolimento mínimo unitário a ser utilizado no cálculo da garantia é de fato pleiteado pela COTESA, pois poderia ter operado fora da faixa operativa recomendada pelo fabricante. Aqui eu deixo claro que existe nos autos um documento recomendando e garantindo a operação nestes números sem que exista prejuízo à vida útil do equipamento, documento esse firmado pelos fabricantes. E por fim, no tocante à série de vazões, aos dados hidrológicos. O que se solicita nesse pleito é que se considere a nova série de vazões com base nos novos dados hidrológicos devidamente atualizados e consistidos pela ANA. Inicialmente, vale lembrar que a COTESA ela solicitou a extensão dos dados a partir de 2004, sendo que a SGH, 2004 a 2011, sendo que a SGH ela foi contrária por existirem por excesso de inconsistência, por uma ausência de consistência por parte da Agência Nacional de Águas. Acontece naquele momento, ela instou a ANA para uma consistência desses dados, sendo que nesse momento, em vez de consistir os dados entre 2004 a 2011, ela fez uma verificação nova dos dados desde de 45 até 2011. E esses dados é que a COTESA pleiteia nesse momento, que seja considerado esses novos dados hidrológicos, para que assim seja utilizada a série de vazões pleiteadas. Aqui também existe a SFG, a SGH ela bateu bastante em relação aos dados de 2004 a 2007. Só que esses dados, houve uma utilização dos dados de Major Gessin, da estação mais próxima, né, e que fez o preenchimento, assim como todo a série de vazões, como todo o levantamento hidrológico. E é o que se pleiteia, só deixando claro que, no tocante a essa série de vazões, o pleito da COTESA ele vai de acordo com a portaria 463/2009 do Ministério de Minas e Energias, que diz que a série de vazões ela tem que ser maior que 30 anos e devendo ser a mais extensa e atualizada possível. Eu agradeço muito, uma boa tarde a todos. Obrigado. Procuradoria. Doutor, antes da Procuradoria se manifestar, até para a gente ganhar tempo, eu vou tirar de pauta, porque eu percebo que da sustentação veio insurgência sobre a questão da série de vazões, que já foi objeto de reconsideração, mas eu não trago fundamentação para rebater o argumento. Então eu vou tirar e trago na próxima terça. Então, retirado o processo de pauta.